a gente se identificou com o trabalho do oprimido porque a gente gosta dessa coisa de liberdade, de opressão. Teatro é uma revolução, né? É aquela em que você realmente se depara no dia a dia. Você está vivendo aquilo. Pequenas revoluções internas que cada um pode ter. Se a gente não acreditar nisso, você não faz teatro oprimido. Eu entendo o teatro do oprimido como um instrumento, uma ferramenta de transformação social. O espectador subir ao palco é um ensaio, né, para uma ação social efetiva.